Sushi bem tradicional e de ótima qualidade escondido no Brooklyn. Esse é o Yunagi Edomai Sushi, um restaurante especializado em sushis ao estilo Edomai e é comandado pelo chefe Toshi Kawanami, que é faixa preta em sushis. Fomos de omakase e o primeiro grupo que veio foram sashimis. Teve chutoro, pargo e peixe bonito. Tava tudo muito bom e o chutoro, meu Deus, chega a manteiga derrete. Daí fomos para os nigiris. Teve pargo, sardinha, akamizuke, olho de cão, otoro, cavalinha, ikura, lula, unagi e vieira com uni. Nossa, tava tudo muito bom. Nham, nham, nham. O seiji e o pato também amaram, tudo feito com muita técnica e maestria. Rolou até um brinde de sake e veio mais futomaki e hosomaki, que também estavam divinos. E por fim, um brigadeiro de matcha pra fechar esse jantar mara. Gohan Go indica, viu?